tá vivo. Se a gente achar um corpo, eu vou achar assim. Como sobreviveram ao acidente? São só tudo. Bom, a sorte sempre acaba. Vamos ver. Mas que... matou um dos nossos ali! Tomem cuidado! Vasculhe em cada canto! Não, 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 não!
fudido! Peraí. Achei! Ah, merda. Ah, vamos lá. Muito perto! Thank you.
Ok. Pra onde? Nossa, que coisa sombria. Parece que a tripulação do Burns teve a mesma sorte que eu com esse tesouro. Só pode ser de cabeça. Não. Merda. Quase atirei na sua cabeça. Sam, você tá bem? É. Nada me derruba. Que bom que você está vivo, irmãozinho. Vamos? Temos um tesouro para achar. Peraí, cara. O que a gente está fazendo? Como assim? Quer dizer, nossos suprimentos estão no fundo do Oceano Índico. Tá, então roubamos alguns do exército de Nadine? É, tem mais isso. Vamos enfrentar um exército. É, mas a gente tá se saindo bem. A gente tá ilhado no meio do nada. A gente tava tentando chegar aqui, quando lembra? Tínhamos um plano de fuga. Certo. Olha, me escuta, uma sugestão louca. Vamos descer lá e garantir um dos botes do Rafe. Isso, pode esperar. Hã? Quer saber o que a gente tá fazendo aqui? Vamos comprar a minha vida de volta. Ok? E a gente vai fazer isso entrando nessa floresta e encontrando a Libertária. Você... viu algum sinal de uma colônia pirata gigante? Porque eu com certeza não vi. É meio tarde para começar a duvidar, se não acha? Podemos pelo menos reconhecer que talvez a ideia de Avery de uma utopia pirata secreta não deu certo. E acabamos sendo levados por essa fantasia. E na verdade, deveríamos procurar um jeito de salvar você. Eu vou vasculhar essa ilha inteira se precisar, até encontrar esse tesouro. Agora, se você tá confuso com o que tá fazendo aqui, então você pode ir pra casa, Anita. Pera, eu posso ir pra casa? Tá brincando? Tem ideia do que eu arrisquei pra te trazer aqui? Que tal o que eu arrisquei, ok? Os últimos 15 anos da minha vida. Não tem nada a ver com isso. Mas tem tudo a ver com isso. O que foi? Ainda quer ir pra casa? Vamos ver o que mais a gente acha.
Olha isso. É um bom começo. É, espero que o resto não esteja enterrado debaixo de pedra e terra. Vamos ser otimistas. Vamos por aqui. Sam, aqui em cima. Tô indo. Não tem ninguém? Esse lugar já esteve melhor, hein? É, o teto precisa de um conserto. Sam, por aqui. Ah, é, por aqui não dá. Ei, Nathan, acho que dá pra passar por aqui. Nathan, por aqui. Muito pó. Olha esse lugar. Não é uma cabana de palha. É, na verdade, parece alvenaria. É, mas de onde vieram os pedreiros? O navio mediano deve ter uns bons carpinteiros e tanoeiros, mas não pedreiros. Ah, cara, daria tudo pra ter um pedreiro. A gente tem. Você tá falando sério? É. Tá no navio com as nossas coisas. Ah, valeu.
Vamos! Ah, é bom poder se esticar de novo. É, pode crer. Uma caixa, tive uma ideia. Vamos lá. Cuidado aí. Beleza, conseguimos. Minha nossa. Vem ver só isso aqui. Você vê. Sem casas, rua ampla. É algum tipo de distrito comercial. É, obrigado por isso, Nathan. Qual é? Que vê? Quero me ouvir dizendo, não é? Mais do que imagina. Tá bem. Libertália. Libertália! A utopia pirata lendária perdida. Descoberta depois de 3 séculos... por Samuel Drake. E seu irmão mais novo, menos charmoso, que tem acompanhado ele nesse trabalho. Olha, sempre soube que conquistaria alguma coisa. Só pra constar, não é a primeira cidade perdida. Só. Curto momento. Por onde começar? Que tal aquele prédio bem ali? Ah, quer dizer o da torre de guarda enorme ali? É, eu diria para vermos o que estão guardando. Acho uma boa. É isso. Quer dizer, tô sem palavras.